Salve galera, bem-vindos a mais uma live da madrugada. E galera, hoje eu vou jogar pela primeira vez Dead by Daylight. Eu ia jogar naquela live que eu tava jogando sexta-feira 13, né? Que na verdade eu nem ia jogar sexta-feira 13 e tudo mais. Mas era o dia que eu ia jogar o Dead by Daylight. Acabei jogando sexta-feira 13. Então, hoje estou trazendo o Dead by Daylight. Beleza? Quero logo de início pedir para vocês se me seguirem, né, aqui na Twitch. E se inscreverem no meu canal Punisher Games BR. Show? E a live vai ficar salva. Se vocês perderem a live, ela vai ficar salva lá no meu canal. Show? E eu estou postando em estreia. Aí vai ser tipo uma live também. Enfim, vai ficar salvo pra você assistir se você perder essa live. E galera, lembrando que essa versão que eu tenho de Dead by Daylight não tem nenhuma DLC, tá? É o coisa básico, é standard mesmo. Eu não sei quais são os vilões que tem e tudo mais. Eu acho que é só esse vilão aí. A gente vai ter que jogar só com esse vilão porque eu não tenho DLC nenhuma. Entendeu? E vai ser isso, cara. E eu vi que não dá pra jogar ainda online. Eu tenho que jogar o tutorial. Não sei por quê. Aí tem um tutorial de sobrevivente, tutorial de vilão. Então vamos tentar aí fazer o tutorial e jogar um pouquinho. Ver como é que é esse Dead by Daylight que eu nunca joguei. Ele já é antigo, mas eu nunca joguei. Confesso que eu nunca joguei. Então vamos ver o que que eu vou achar desse jogo, se é bom ou não, né? Todo mundo joga, deve ser bom, né? Vamos testar aqui. Falando em testar, deixa eu só ver se o áudio tá bom, galera. Som. Show, tá tudo certo, galera. Vamos fazer o tutorial e depois vamos jogar algumas partidas pra ver se eu gosto, né? Deixa eu só diminuir um pouco o áudio. Galera, eu sei, a música tá sem música, mas não tem como colocar música aqui, show? Vocês já sabem disso, né? É porque tem um pessoal às vezes que fica reclamando. Entendeu? Caraca, eu vou ter que. É sério isso que eu vou ter que fazer? O modo de jogo. Ah, tá bloqueado. É, eu tenho que fazer o tutorial. Sou obrigado a fazer. Vamos lá. Nem sabia, senão eu teria começado a live mais cedo. Aí vamos testar esse jogo aí. Faz um tempo que eu não trago terror, né? Então aí, essa semana teve sexta-feira 13.
Agora tem Dead by Daylight. Talvez na sexta-feira eu traga Outlast. Assim, eu já trouxe até detonado no meu canal, mas só por jogar mesmo, tá? Assim, tipo, o facecam, só pra vocês se assustarem junto comigo. Vai ser maneiro. Dead by Daylight é um jogo assimétrico, jogado em partidas de 4x4 sobreviventes, tá? Ele assim disse. Nossa, ele vai ter que me ensinar tudo. Ah, mas é melhor, né? Se bem que sexta-feira 13 ele não me ensinou nada, né? Você deve se esconder do assassino e tentar reparar o gerador de pressionar, tá? Pô, pra correr é com L1. Caramba. Isso é diferenciado. Ao correr você deixa marca só, se você não consegue ver. Vai devagar ou agacha para não deixar marcas. Pô, agachar é assim, velho. Pra que dificultar? Ok. Ah, tá. Ah. Pera aí, calma. Calma que eu tô aprendendo. Aí. Eu corro com... Tá. Eu não gostei muito do controle, não. Será que tem como mudar o controle? Que isso? Ah, tá de sacanagem. Que isso? Ah, o bicho tá aqui, velho. Corre, caramba. Caramba, tá cagando sangue. Armários são bons esconderijos, mas cuidado para não deixar o assassino ver você entrando nele. Escapar do gancho sozinho, mas
as chances são baixas. O tutorial é só até pra se desengaixar sozinho quando não houver nenhuma outra chance de sobreviver. Caraca. Como sobrevivente, trabalhe em equipe é crucial para o sucesso na partida. Trabalhar com os outros, tá? Já entendi. Entendi. Aí tem que puxar a alavanca, entendi. Caramba, é mó tempão pra abrir. Sobrevivente da partida também pode escapar saltando na escotilha. A escotilha se abre quando resta apenas um sobrevivente. Ah, entendi. Caramba, falta coisa pra caramba, hein? Pô, eu quero jogar logo. Mas bora lá, bora lá. Bora ficar tranquilo. É, mas é, achei maneirinho. Pelo tutorial já achei legal. Online que deve ser tenso. Deve ser tipo sexta-feira 13. Como assassino você deve caçar e sacrificar todos os sobreviventes, tá? Entendi. Como assassino, você poderá ver a aura de todos os jogadores. Os geradores no mapa. Impeça que os sobreviventes os reparem. Ah, entendi. Quando o sobrevivente falha no teste de perícia, há uma notificação visual que vai mostrar pra você de onde veio o barulho. Ah, tá. Pode danificar, show. Tá.
Tá bom. Ah, filha da mãe. Coloca uma armadilha. E a maneira de jogar com o sobrevivente ferido, ele deixa rastro. Ai! Será que fica automaticamente no tecido engaixamento? Caramba, demora, hein? É o tempo deles salvarem mesmo. Tá, eu tenho que fechar a escotilha. Show. Tá aprendendo. Tô achando que o áudio do jogo tá um pouco alto. Acho que eu vou diminuir um pouco. Mais um pouco, né? Ah, terminei.
Deixa eu só. Ali. Áudio. É, vamos jogar agora com bot. Imagina, eu não consigo passar jogando com bot. Aí ia ser engraçado. Eita, espirrei aqui. O load que é demorado, hein? Meu Deus, hein? Quero jogar online logo, cara. Vai dar ruim, óbvio que vai dar ruim, né? O cara que é assim, ó, sem rumo, sem. Ai, meu Deus! Não, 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 não! Mas já! Caraca, que agonia, que aflição! Imagina isso online, cara. Ah, não vai atrás de mim, não. Ah, já era. Ah, quase que eu consegui. Caraca, o bicho vindo. Caraca, já era. Peraí que ia perder. Ah, tá vindo o bot pra me salvar. Ai, meu Deus. Corre, fi. Não, caraca, velho. Salve, Herminha. Tô jogando tutorial ainda não liberou pra mim o jogo online.
chefe nenhum, pelo menos. Ah, caraca, que susto, meu irmão. É, eu tô me assustando jogando com bot. Imagina jogando com... Caraca, velho. Ah, olha lá ele. Caraca. Ah, eu vou ter que também ajudar pra conseguir passar do bagulho. Eu quero jogar logo online, velho. Ah, esse já foi. Correr. Vai, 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 vai. Sai de perto. Tem como atacar ele não? Foi. Caraca, o bagulho raspou na bunda. Caraca, velho. Ah, quero jogar online logo, velho. Quero ficar jogando isso não. Ai, caraca, ele tá aqui. O bicho tá vindo. Caraca, aí. Não! Filha da... Vagabunda. Pô, me atrapalhou. Aí. Ah, merda. Pô, é muita sacanagem ter que fazer esse tutorial pra poder jogar online. Pô, eu que tô machucado e eu que tenho que te curar. Não entendi isso não, mas tudo bem, né? Pô, mas eu já gostei assim, né? Jogando assim com bot, imagina online, cara. Falta um gerador. Dois. Não, um. Mas onde é que é outro? Essa é a questão. Aí olha o bicho vindo. Ah, não, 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 não. Caraca, ele cismou comigo, velho.
É óbvio, né? É bot, o bot tem que ir atrás do jogador. Opa, tá ali. Ai, caraca! Meu irmão, esse jogo dá susto. Tipo sexta-feira 13. Ih, rapaz, não ganhei. O bagulho não vai liberar? Será que não vai liberar? Eu quero jogar online, cara. Que droga! Ah, show. Se eu ganhar, se eu perder, eu posso jogar. Não, eu quero jogar online, fi. Mas que droga, cara. Ai, mas eu gostei, hein? Vai ser um dos jogos online que, tipo, eu nunca vou desinstalar. Gostei. Gostei tanto quanto Sexta-feira 13. Depois eu vou ver quanto é que tá as DLCs. Que eu vou pegar umas DLCs aí. Talvez do Fred Krueger. O Fred Krueger é maneiro. Infelizmente eu não sabia disso, galera, que tinha que fazer esse tutorial. Porque pelo visto não libera até eu terminar o tutorial. Então vamos terminar o tutorial, fazer as paradas aí. Pra gente. Tem uma armadilha aqui pra eles se ferrarem. Opa, show. Vou colocar uma armadilha aqui. Cadê? Vem cá. Vem cá. Corre não. Ah, ele tem que limpar. Não limpa não. Ele dá um time pra limpar. Ah, sua vagabunda. Vem aqui. Caraca, vem aqui.
como eu pegar, não. Ah, aqui demora. Tá se debatendo aqui, velho. Não. Aí, é maneiro jogar de... Imagina online, velho. Eu vou dar uma olhada nas DLCs. Você tá aqui, é. Vem aqui. É, quem mandou? Está aqui. Caraca, pra onde foi a mulher? Caraca. Onde está isso aqui? É, tem como não? Ai, já achei. Aqui já tô tonto. Opa! Ah, você tá se escondendo, né? Tá se escondendo. O rastro do cara aqui. Caraca, ô filho de uma égua. É isso, tá fazendo igual os jogadores, né? Thank you.
É difícil. Ai, eu tô tonto de ficar rodando. Tá toda suada, velho. Tá dando trabalho. Caraca. Caraca, que ódio, mano. Rapaz, a trupe toda tá aqui. Velho, não é possível que eu esteja tão cego. Esse daí já tá machucado. Ah, então vai ser você, vem cá. Caraca, morre logo.
Ah, tá de sacanagem. Ah, achei. Cadê? Cadê? Falta só mais um. Opa! Opa! Vocês estão aqui? Aí é bom jogar de vilão, velho. I like to be bad. Quem lembra do Venom falando isso? Muito escroto, né? Pô, só tem lugar longe. Ela vai acabar fugindo, velho. Alguém tirou o cara que eu botei no gancho. Aí, quer saber? A armadilha é bem aqui, é. Ah, tá tentando vir salvar ela. É melhor ter ficado lá no garagem. Cadê o próximo? Opa, você está aqui. Opa, tem você também? Caraca, que ódio, mano.
O jogo tá muito escuro, depois eu vou aumentar o brilho. Aí. Perdi de vista. Quem mandou ficar fugindo? Quem mandou ficar fugindo? Aí. Agora tu fica quieto aí. Cadê o maluco? Ali! Achei! Falta um. Pô, jogar de vilão é maneiro, cara. Perdi ele de vista. Cadê? Ah, os corvos entregam minha posição. Oh, pera aí, deixa eu aumentar o brilho. Pô, não tem brilho. Ah, então vai a merda. Como é que não tem configuração de brilho? Até, mas também o jogo tem que ser escuro, né, cara? E agora? Epa! Ah, o corvo. Ah, eu tava aqui esse tempo todo. Ah, é. Acho que ele conseguiu. Maneiro, gostei. Agora eu posso jogar online ou tá difícil? Espectro é outro vilão. Show. E aí? Eu posso jogar agora ou não?
Ah, tu tá de sacanagem com a minha cara, né? Caraca. Véi, que tem que fazer pra liberar isso? Nem na loja eu posso entrar. Ah, tá de sacanagem. Tá, mas e aí? Cara, que coisa estranha. Eu não posso jogar. Acho que bizarro. Pera aí. Pô, cara. Como é que eu faço agora? Imprevisto na live. Como é que faz pra jogar, fi? Mano, que bizarro. Pera aí. Pô, galera, não sei. Ah, tá tudo travado. Ah. Não entendi nada, cara.
Rapidinho, galera. Eu tenho que ver isso. Isso foi muito bizarro. Deixa eu pesquisar aqui pra ver se eu vejo alguma solução. Porque olha isso, cara. Ah, achei que era pra fazer o tutorial. Fiz o tutorial todo. E não deu nada? Não liberou? Pô, tá bizarro, mano. Caramba, tem várias pessoas com esse problema. Uma solução que o cara falou é que tem que instalar o jogo tudo, mas o problema é esse, cara. Eu instalei o jogo tudo. Aí como é que faz? Caraca, velho. Pô, sacanagem, cara. Ah, tu tá de sacanagem, não acredito, velho. O jogo ainda tá baixando, velho. Caraca, pior que eu recebi a mensagem que tava o jogo concluído. Instalação concluída. Aí agora eu fui ver de novo, o bagulho tá instalando ainda. Ah, que é isso, mano? Pô, mas deu. Deu pra ver, né? Não dá nem pra esperar instalar o jogo. Infelizmente. Essa live serviu como testando o jogo, cara. Eu joguei como assim, só não joguei online, né? Mas eu joguei, como é que se diz? Com um bot, né? É, como primeira gameplay tá mais ou menos, né, cara? Eu queria jogar online, mas a gente mais ou menos viu como é que é a parada. Pô, sacanagem, cara, imprevisto do caramba. E o PlayStation doidão, cara, ele pegou e me mandou mensagem que tava concluído a instalação e tudo mais. É, agora ele faz isso. Pô, sacanagem. Olha lá, 35 GB, ainda faltam 11 GB pra baixar. É, isso, as coisas acontecem, né, galera?
Essa live que era pra fazer uma live jogando multiplayer foi uma live então testando o jogo. Show. Deu aqui ó, uma horinha e 10 minutos de praticamente, né? Praticamente de live. E cara, eu tinha programado isso pra jogar, sei lá, mais 2 horas de live, mas infelizmente, né? E eu nem vou esperar, cara, tipo, baixar tudo, tá ligado? Porque quando um PlayStation tá ligado, ele demora mais pra baixar. Aí ele é meio lento o download, ou seja, ele tá mostrando ali que vai demorar 4 horas, tá ligado? E tipo, não é assim. Quando tu desliga o PlayStation e deixa ele baixar, ele baixa em mais ou menos 1 hora, tá ligado? Mas pô, não tem como eu fazer nenhuma dessas opções. Nem baixar, porque vai ficar a live aqui durante 4 horas e tipo, sem fazer nada. E se eu desligar o PlayStation, né? Vocês sabem, né? Vai. A live vai acabar. Ai, ai. Queria tanto jogar multiplayer. Mas galera, eu vou trazer, vou trazer. Assim como eu vou trazer também sexta-feira 13, show? É, isso daí serviu como um testando o game. Show, galera. É, amanhã eu recompenso vocês e eu fazer uma live de. Deixa eu ver. De GTA Online de 2 horas, show? Porque foi um imprevisto mesmo, galera. Eu deixei o jogo baixando lá, cara. Deixei ele baixando. Chegou até a mensagem assim. Que ele tava tipo concluído, mas é aquela mensagem troll. Não sei se vocês sabem, pra quem tem PlayStation, sabe o que eu tô falando. Tipo, tem a barrinha que instala o jogo, né? E assim, instala o jogo básico, igual tá aqui. Sei lá, só tutorial. Aí tem a outra barra. Que tem que instalar para jogar o multiplayer. Mas o PlayStation ele manda assim, ah, pronto para iniciar, tipo assim. Aí você acha, pô, o jogo tá completo, né? Eu vou jogar. Aí tá lá, pei. Mais 11 GB para baixar, velho. Ai, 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 ai. Isso me pegou de surpresa, cara. Me pegou de surpresa pra caramba. Mas como eu prometi, né, galera? As lives da madrugada que eu faço aqui geralmente é uma hora mesmo, tá ligado? Uma hora. Porque, tipo, de madrugada não dá pra, tipo, sei lá, 3, 4 horas de live. O máximo que eu faço é 2 horas. Entendeu? Mas infelizmente, tipo, cara, o que me deixou bolado foi o que eu queria mostrar pra vocês. Tipo, e também ter a primeira experiência jogando online. Mas eu tive a primeira experiência, como é que é o jogo, né? Já dei uma treinada. É, vamos botar assim. Essa live eu treinei Dead by Daylight, vi como é que é, eu vi o que é o jogo pra me preparar pra próxima live que eu vou fazer jogando Dead by Daylight. No multiplayer, show. Então é isso. Caraca, eu tô com uma cara de tipo, caraca, velho. Que imprevisto foi esse? É, galera. Não tem mais o que falar. Não tem mais o que fazer. É finalizar a live, tá ligado? E tipo, como eu já comecei jogando Dead by Daylight e já foi 1 hora de live, se tipo fosse no começo, eu ia fechar essa live e jogar outro jogo, galera. Mas
Eu fui jogando, entendeu? Eu falei, pô, vai liberar as paradas, né? Mas não liberou. É, esse foi testando os Dead by Daylight. O jogo solo, né? Vamos botar assim, foi um jogo solo, né, cara? Foi um jogo solo. Aí, então. Cadê? Amanhã é. Amanhã é hoje, né, no caso. Quarta-feira. Então a próxima live vai ser. Talvez GTA Online. E depois, quando eu baixar esse bendito jogo com tudo, eu trago Dead by Daylight. Show! Aí a gente joga durante umas 2 horas aí, beleza? Pra gente se divertir online. O Hermin até me chamou aí pra jogar. Aí eu achei que tipo tinha que liberar o tutorial. Vocês já até viram. Falei, não, eu tô esperando o tutorial pra liberar. E tutorial que nada, cara. Não precisa esperar nada. Um bagulho que não baixou todo. Ai, meu Deus do céu, cara. Ai, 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 ai. Mas, ó. Valeu os meus sustos, cara. Valeu os meus sustos. Porque caramba, tomei vários sustos nessa parada. Imagina online. Então, próxima live eu trago. Show. Eu vou fazer uns clipes bem, bem top de top 10 sustos. Vai ser muito maneiro, galera. E eu também estou baixando os jogos aqui no Xbox pra jogar também. E são jogos bem interessantes. Um eu já joguei que é o Brawlhalla, Bravala, sei lá. É tipo, você escolhe vários personagens, né? E luta com as pessoas online. E tipo, tu tem que derrubar o cara lá daquela arena, né, que eles ficam. Eu já até joguei, mas bem pouco. E também é um jogo que eu tô querendo trazer. Eu tô querendo trazer mais nessa live, galera. É assim, jogos multiplayer é a primeira coisa que eu quero trazer. A outra coisa que eu quero trazer é testando algum jogo, né, pela primeira vez, igual eu fiz aqui, que acabou virando um testando jogo, né? Porque era para ser um testando jogo e é live de multiplayer, mas virou só testando jogo. E também uma coisa que eu quero trazer nessas lives aqui é o seguinte, cara. Assim, eu já zerei muito jogo lá no meu canal, né? Por exemplo, Call of Duty WW2, Outlast, entre outros jogos. Aí esses jogos que eu já zerei e não vou trazer mais conteúdo no canal, eu ia tipo, sei lá, tentar fazer uma speedrun ou só jogar mesmo, entendeu? Zerar, tentar zerar, né? Acompanhando assim e mostrando pra vocês como é que passa daquela fase, tá ligado? Eu sei que tipo, eu não sou a melhor pessoa pra mostrar, ah, faz isso, faz aquilo, assim, como é que zera o jogo, mas do meu jeito. Eu iria ajudar vocês a passar nas fases. E um dos jogos que eu mais quero fazer isso, cara, é o Resident Evil. O 2, o 3, é o 7, o 8, principalmente o 8, cara. É, que mais? O 1 eu nem arrisco jogar, cara, que é muito difícil. O joguinho difícil, cheio de quebra-cabeça. Os 5 e os 6 eu não tô muito familiarizado. Então, tipo, seria o 2, o 3, o 7 e o 8. Aí eu traria, tipo. É óbvio que não. Eu acho, acredito eu, que eu não conseguiria zerar em uma live, mas. Tentar mostrar pra vocês como é que zera, assim. Pelo menos em duas, três lives. Tá ligado? E também trazer jogos indies.
que tipo não tem uma história específica, igual eu fiz ontem em Stranded Deep, esses jogos de survival, jogos de quebra-cabeça, tá ligado? Também é muito maneiro trazer esses jogos em live. Show, galera. Um desabafo aqui para poder compensar, né, esse imprevisto. Mas é isso, pessoal. É isso. Infelizmente é isso. E é isso. Até o próximo vídeo ou até a próxima live de Gamer para Gamer Punisher Games BR na área. E galera, como eu sempre falo, né? Positividade. Hoje deu ruim. Quer dizer, mais ou menos deu ruim. A gente tem que ver as coisas positivas, cara. Eu falo isso e não pratico o que eu falo, cara. Pô, aconteceu uma coisa ruim. Ó, eu achei que o Dead by Daylight tinha instalado tudo. Aí quando fui ver, pô, não instalou tudo. Pô, mas a gente fez uma live de 1 hora, entendeu? Não jogamos multiplayer, mas a gente jogou solo. Eu testei o jogo, vi mais ou menos como é que é o jogo. Testei o jogo, não por completo, mas tipo, eu vi mais ou menos como é que é jogar como sobrevivente e como vilão. Eu me assustei, vocês provavelmente acharam engraçado eu rindo pra... Quer dizer, eu rindo não, né? Vocês rindo de mim, me assustando. É. Vamos transformar as coisas ruins em coisas positivas. Show! Dessa live. Foi um teste de Dead by Daylight jogando solo. Acabou, acabou. Foi isso. Show, galera. Bom, até a próxima live, pessoal. Live finalizada. Um abraço. Vocês são fera demais. E não se esqueçam, é claro, de me seguir aqui na Twitch e se inscrever no meu canal Punisher Games BR, que vocês vão estar me ajudando bastante. Show! É isso aí. Na próxima live, na live seguinte, eu vou compensar vocês. Show! Vai ser 2 horas de live. Eu prometo. Tamo junto. Live finalizada. Fui!